de coisas que a gente vai começar a usar e vamos lá. Choro de criança. Segundo, choro de bebê. Segundo, passos. Por exemplo, no botão, dá pra botar efeitos sonoros no CapCut. Que aí você bota o som dos seus passos, caso vocês saberem usar o CapCut, porque eu não sei direito usar. Passo de bebê. Se eu achar um passo de bebê, gente, eu vou usar ele. Barulho do telefone. Isso vai ser usado em rotinas, caso eu conseguir. Caso eu gostar de fazer essas rotinas, eu faço. Então, esse foi o vídeo. Tchau!